Blog Talk Radio. Boa noite, meus amigos. Estamos aqui de volta. Como sempre, começamos invocando a Santíssima Virgem Maria, Santo Padre Pio de Pietrelcina, para que roguem a Deus que nenhuma injustiça se cometa neste programa. Eu queria lembrar a vocês aqui o curso A Consciência de Imortalidade, que eu vou estar proferindo aqui em Colonial Heights, Virginia, de 11 a 16 de outubro de 2010. Informações e inscrições do senhor Eduí Ferro. E-mail eduy.ferro@uol.com.br. Telefone 041-3527-0987 ou 041-9974-4443. Também queria pedir que vocês, se já contribuíram, continuassem ajudando e dando uma força para o Júlio Severo no blog http://juliosevero.blogspot.com. O Júlio tem desenvolvido uma luta heróica contra tudo que não presta no Brasil. E em função disso, de perseguições sofridas por causa disso, ele teve que se retirar do país, está trocando de país como que troca de cueca. Toda semana tem, né, ainda tem com quatro filhos, né, tem três filhos e a mulher esperando o quarto, né? Então, é isso para vocês verem como o Brasil é uma democracia. Também queria pedir que vocês dessem uma força à candidatura do Ricardo Salles. Olha, eu vou dizer uma coisa para vocês, confesso, com toda sinceridade, nem sei que partido é o Ricardo Salles. Qualquer partido que o Ricardo Salles estivesse, eu votaria nele. Né? Aqui nós não estamos apoiando partido nenhum, isso aqui é uma coisa pessoal, se refere a uma pessoa que eu conheço, pessoa honrada, um homem honrado, sério, inteligente. Certo? Não está brincando. Deem uma olhada no site www.ricardosalles.com.br. Outra coisa aqui, o meu amigo Percival Pudina, um dos melhores comentaristas políticos do Brasil, colunista do Mídia Sem Máscara, que muito nos honra com a sua presença, né? Autor dos livros Crônicas contra o Totalitarismo e Cuba, Tragédia da Utopia, vai estar lançando seu terceiro livro, Pombas e Gaviões, pela editora AGE, no dia 1 de outubro, sexta-feira, na Livraria Cultura do Bourbon Country, em Porto Alegre. Então, pode ter certeza que vai ser uma leitura muito importante para vocês. O Percival Pudina, eu acho que é um dos três ou quatro brasileiros que sabem escrever, escreve maravilhosamente, deliciosamente. Não perco uma coluna dele. E além também ser como o Ricardo Salles, um homem honrado e sério. Então, olha aí, mais informações vocês podem pegar no site www.pudina.org ou pelo telefone 051-3028-4033. Olha aqui, gente, se tem uma coisa que eu não gosto no mundo, é abaixo-assinado, porque abaixo-assinado, sobretudo de intelectuais, é o gênero literário no qual o Brasil é mais prolífico, não é isso? Tem camarada aí que se você pegar todos os abaixo-assinados dele, é completo, obras completas do sujeito, é só abaixo-assinado. Né? Então é mania de esquerdista essa porcaria, né? Então não gosto disso, mas agora eu tive que inventar um, tá certo? Por quê? Eu estive lá na Colômbia e vi esse caso do Coronel Plazas Vega e fiquei de cabelo em pé com essa história. Por quê? Porque eu li os trechos do processo. Eu vi que era na minha frente. A coisa me chamou a atenção, ainda estava todo mundo falando disso. Saiu a condenação do Coronel Plazas Vega a 30 anos de cadeia nos dias em que eu estava.
morava lá. E eu fiquei curioso e descobri lá o endereço do advogado do homem e fui lá perguntar que porra é essa, né? Daí uma assessora dele, muito gentil, ficou conversando com a gente quase 5 horas, nos deu o processo para ler, tirei cópia dos documentos, e quanto mais eu lia aquela coisa, mais ficava assustado, porque assim, é o processo mais absurdamente furado que já se viu na história universal. Mais furado que esse, parece que o do Alejandro Penha, na Venezuela, vai ser um pouco mais furado, mas aquilo ali até aquele momento era recordista. Porque é um negócio incrível. Eles alegavam que 11 pessoas tinham desaparecido do Palácio da Justiça após a invasão em 1975, quer dizer, o M-19 invadiu o palácio, tocou fogo. E daí o exército foi chamado lá para retirar, os caras conseguiram retirar 240 pessoas, mas morreram outras 90 dentro do prédio. E daí alguém disse que 11 pessoas que estavam vivas no fim do combate desapareceram. Teriam sido levadas pelo exército, sabe, lá para a escola de cavalaria e assassinadas. Então, a alegação é que tinha esses 11 desaparecidos. Bom, o fato é o seguinte, tem 11 cadáveres aparecidos. Os cadáveres estão guardados na geladeira de uma universidade, lá em Bogotá. E a juíza que condenou o coronel não permite que se examine os cadáveres. Então, como é que você pode dizer que os cadáveres aparecem? Se a própria juíza, essa filha de uma puta da juíza Maria Estela Hara, ela mesma assumiu com os cadáveres, porra. Quem está tornando o cadáver inacessível é ela. Então, os advogados de defesa estão pedindo há anos, né, acesso ao laudo do exame. Agora acontece o seguinte, acontece que 4 desses 11 já tem o laudo de exame e se confirma que eram 4 dos 11 supostos desaparecidos que então estão perfeitamente aparecidos, né? E mais ainda, tem uma outra que o exército informou, olha, essa pessoa morreu muito tempo depois dos combates, está enterrada no cemitério tal, vocês vão lá e examinam. A juíza não deixa examinar. E assim por diante, quer dizer, era evidente, uma coisa de empulhação, quer dizer, um crime judicial fora do comum, né? E daí eu fui lá falar com a, fui lá entrevistar a esposa do coronel. O coronel, nessa altura, já estava na cadeia, né? Ademais, veja, essa juíza, filha da puta, ela tirou, o coronel estava numa prisão militar, mandou tirar da prisão militar e colocar na mesma prisão onde estavam os terroristas que ele prendeu. Quer dizer, praticamente uma condenação à morte. Então aquilo é um negócio tão escandaloso. Falei, bom, então isso aí se é para fazer um abaixo-assinado, tem que fazer um negócio que fazer para o mundo inteiro, em várias línguas, e divulgar essa coisa o mais que possa. Tá certo? Então, fizemos aí esse abaixo-assinado que está no site http://. www.freeplazasvega, free, F-R-E-E, Plazas, P-L-A-Z-A-S, Vega, V-E-G-A, freeplazasvega.org, não é .com, é .org. Deem uma olhada lá, leiam aquele negócio e por favor, eu conto com o seu apoio. Assinem e divulguem o máximo que puderem. Eu raramente peço alguma coisa, estou pedindo aos meus ouvintes, que assinem esse abaixo-assinado e o divulguem ao máximo que puderem. Isso aí é muito importante pelo seguinte, não se trata apenas da condenação de um inocente. Não é só que o Coronel Plaza está inocente. O crime não aconteceu. Ninguém, não é que o Coronel não está culpado. Ninguém é culpado. Não houve o crime, porra. É? Essa juíza inventou a coisa. Agora, característica é o seguinte, ela assinou a sentença e fugiu para a Alemanha, alegando ameaça de morte que ela não provou. Não tem um nó indício, não tem uma gravação do telefone, não tem um recadinho mal criado, não tem nada, né? Fugiu para a Alemanha. Então, tem bom motivo para fugir, porque ela sabe que quem tinha que estar na cadeia é ela. Então nós estamos pedindo não apenas a libertação do coronel Plaças, que não fez absolutamente nada, que é um herói nacional, o cara que cumpriu o seu dever exemplarmente, mas que metam na cadeia esta canalha, essa filha da puta vigarista chamada Maria Estela Hara. Tá certo? Vamos dizer, aquilo ali é crime premeditado.
Não é erro judiciário, não. É crime premeditado. Tem alguém na linha aí? Quem é? Alô, Olavo. Eu? Aqui é Alexandre Munique. Alexandre, tudo bem? Tudo bem. Olha só, eu queria saber se você está a par da situação de um político da Alemanha chamado Thilo Zaratini. Não estou sabendo de nada. Eu tenho visto nos jornais da Alemanha, isso daí tá, todo dia aparece uma notícia de capa sobre esse cara, mais de um mês. E tem uma discussão muito grande aqui, e eu não vejo nada na mídia do Brasil, por exemplo, eu não vejo nada. Soletra o nome do cidadão, por favor. Thilo, Thilo. o sobrenome é Sarrazin. Filo Esse Sarrazin. cara, isso, esse cara escreveu um livro agora, que a tradução seria Alemanha se extingue, alguma coisa desse tipo. Ele expõe algumas teorias dele, e ele fala que a Alemanha não precisa ter muita preocupação para integrar esse pessoal que vem de outros países, principalmente de origem árabe e turca, que eles não querem se integrar aqui e que eles também não querem contribuir em nada para melhorar o país. É Eles claro não que se preocupam com a educação dos engolir o filhos país. deles e querem, exatamente, querem engolir o país. E que ele não gostaria que os netos dele vivessem num país onde a maioria era de gente desse tipo. Aí o que acontece é que o pessoal do próprio partido dele agora quer chutar ele do partido, e tem muita gente que falou que se ele montasse um partido só dele, todo mundo ia. Muita gente ia votar nele, né? Ele diz que ele não faz isso, mas ele está com muito apoio Pessoal, popular nas ideias dele. todo mundo de E todos a. os partidos. É muito E dinheiro que a. está circulando nessa coisa. Aqui E a a gente. Angela Merkel, Aqui nos ela, Estados Unidos. ela. Diga. A Angela Merkel, ela, o pessoal está até meio decepcionado com ela, porque ela disse, ela tomou uma postura politicamente correta, né? O pessoal esperava que ela tomasse uma postura mais conservadora, e ela foi contra o cara também e tal, então todo mundo jogando pedra nele, os políticos, né? Apesar das ideias dele terem um grande apoio popular. Eu queria só que você Conservadores, a única coisa que falasse eles sobre isso. conservam é o próprio patrimônio, conservam e aumentam. É só isso que eles conservam, porra, né? Agora, a gente devia enlatá-los e botar eles em conserva, entendeu? São bandos de sem vergonha, tudo vendido, rapaz. Um negócio impressionante aqui também. Agora, aqui o Você vê negócio é qualquer lugar que o disparatado. pessoal toca em Você muçulmano é proibido, né? vê que os Você caras pode falar compraram de todo todo mundo. mundo, né? Você pode falar de todo mundo. Você tocou no muçulmano, todo mundo começa a tirar pedra em você já, né? Só um negócio, o que que eles têm de tão sacrossanto assim? Eles não podem falar dos outros, Pois podem falar dos é, né? religiosos, os outros também tem que poder falar dele, porra. Né? Pois é, né? Eles têm que ter o princípio de reciprocidade. Eu, sinceramente, eu acho que os muçulmanos, num país não muçulmano, eles têm que ter os direitos que a lei islâmica dá às pessoas de outras religiões no país muçulmano. Exatamente a mesma coisa. Agora, aqui, meu filho, aqui eles têm direito a tudo, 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 a toda a proteção. Veja, aqui já tem 35 campos de treinamento de terrorista da Al-Qaeda, aqui dentro dos Estados Unidos. E você vai falar alguma coisa, as pessoas dizem, não, é um direito constitucional que eles têm. Eles montam lá o seu acampamento e treinam, assim, atentado, como enforcar pessoas, né? Como soltar bomba. Estão lá treinando. A lei americana os garante para que eles façam isso. Agora, experimenta você tentar montar, sei lá, pega uma igreja protestante, vai montar uma igreja protestante, vai montar uma igreja católica, vai montar uma sinagoga na Meca para ver o que te acontece. Você não pode nem entrar na Meca. Então, é o seguinte, espera aí, o que é certo, não é questão de ser pró-islâmico ou contra-islâmico, não, o que é certo, o direito que vocês dão é o que vocês têm que ter. Aqui, o Geert Wilders, outro dia num discurso, lembrou
a frase do Abraham Lincoln, que é a coisa mais certa. Isso aqui é lei divina. Foi o Abraham Lincoln que disse, mas é a expressão da lei divina. Aquele que nega a liberdade aos outros não tem direito à liberdade para ele próprio. É a coisa mais óbvia do mundo. Isso é o segundo mandamento, ama teu próximo como a ti mesmo. Né? Então, nós temos que tratar as pessoas como se elas fossem nós mesmos. Tá certo? Então, isso aí está muito errado. Vamos dizer, se você procurar direito, você vai ver no o que eu estou falando, pode ser defendido até com base no próprio Corão. Você tem que parar com essa frescura, com essa viadagem de achar que são especiais. Tem direito a tudo e os outros não têm direito a nada. Isso aí é um assinte, é uma coisa ofensiva, não se pode aceitar. Mas nem, não é que não se pode aceitar, não se pode nem discutir. Isso não se pode aceitar nem como hipótese. Quer dizer, virou uma classe especial? Então, os favorecidos, favorecidos da sorte, têm contrato de exclusividade com Deus? Tá certo? Eu gostaria que você falasse também sobre essa questão dos ciganos na França. E é só isso, eu vou desligar, vou continuar ouvindo o programa aqui. Cigano na França, eu não vou falar nada porque estou por fora. Eu sei, tem uma vaga ideia, mas não tem informação. Se você tiver, me manda que a gente comenta aqui. Agora, aqui, o Eugênio Valença me escreve uma carta. Era com as duas perguntas. Primeiro, qual motivo o senhor acha que o indivíduo militante da causa esquerdista age todo dia e o dia todo em prol da causa, como se estivesse sendo açoitado pelo chicote leninista? Acho impressionante tal característica. Olha aqui, isso é muito, essa pergunta é fundamental, fundamental. Porque as pessoas normais, vamos dizer, elas cuidam dos seus interesses particulares e pensam em política de vez em quando. Por que que esse pessoal esquerdista só pensa em política 24 horas por dia? Olha, eu me lembro que eu conheci, gente, no tempo que estava lá metido com essas coisas, no Partidão, esse negócio, cara que só pensava nisso o tempo todo. Não tinha interesse nem em mulher. Ó, digo, um desses era o Zé Dirceu. A gente morava ali na casa do estudante, né? Chegava o fim de semana, a gente ia ali para as gafieiras, pegava as menininhas. O Zé Dirceu não ia ficar tratando de interesses do partido. Ele e o Rui Falcão. Os dois eram assim. Só pensavam em Revolução Comunista 24 horas por dia. Né? Mas que coisa! Vamos dizer, a posição deles no partido tinha encoberto e comido a pessoa real deles. Não tinha mais pessoa real. Só tinha o militante. Então, é claro que isto é um quadro esquizofrênico, um quadro psicótico. É importante, porque a pessoa assume outra personalidade, ela se transfigura naquilo, ela se identifica com aquilo, tá certo? Ao ponto de que ela não tem mais interesses pessoais, por assim dizer. Inclusive, esse pessoal, quando rouba, quando mete a mão no dinheiro público, que é a coisa que eles mais fazem, eles fazem com a consciência limpa, porque eles não estão roubando só para eles, estão roubando para os outros do partido. Então, o negócio, a consciência deles não dói. Desde que o partido leve a cota dele, você pode roubar quanto queira. Tá certo? Então, isso quer dizer que essa militância esquerdista não é uma posição política que a pessoa assumiu. Não é só isso. É uma segunda personalidade. Então, é claro que é um quadro psicótico. E, evidentemente, o psicótico ele tem aquela intensidade emocional, aquela violência mental que as outras pessoas não conseguem ter. Depois conseguem falar disso 24 horas por dia, só penso nisso. Né? Não tem, vamos dizer, uma variedade, repertório. Se você olhar, por exemplo, você lê livros marxistas, os caras só estão preocupados o tempo todo com uma coisa, a conquista do poder. Eles só pensam nisso. Eles podem estar falando do que quiserem, qualquer assunto. O fundo é sempre esse. Nós precisamos alcançar o poder. Então, todo livro marxista é escrito por um sujeito que quer tomar o poder para outro que quer tomar o poder junto com ele. Então, eles não dizem o que estão vendo, eles não dizem o que estão sentindo. Eles dizem o que eles acham que você tem de acreditar para você dar o poder para eles. Então, é sempre uma linguagem dupla, tem dois andares a linguagem. Né? Se uma pessoa que está por fora, que lê aquilo, tem lá um monte de palavra em código que ele não entende, só a militância entende. A não ser que você adquira alguma parte, estuda o negócio. Então, você vê. Eu sempre digo que tem duas maneiras de você mentir.
Uma eu chamo de contaminação, a outra eu chamo de intoxicação. Contaminação é o seguinte: você fala um monte de coisas verdadeiras ou inócuas e coloca uma mentirinha lá no meio, mas uma mentirinha decisiva, bem disfarçadinha. Então você engole aquilo sem perceber e depois aquilo vai desencadeando um efeito gradativamente, vai tomando ali o seu subconsciente e afetando o campo inteiro da sua percepção do mundo. A segunda maneira, que eu chamo de intoxicação, é o seguinte: o sujeito mentiu o tempo todo, em tal velocidade, com tal variedade, que você não aguente, você não dá para você discutir com o cara, porque para desmenti-lo você precisaria escrever uma enciclopédia. Então, por exemplo, agora lendo esse último livro do Antônio Negri, que é uma entrevista que ele deu para um outro fulano, você olha a cara dos dois, tem a fotografia dos dois na contracapa, e você fala assim: eu compraria um velocípede usado de um desses caras. Fala, mas de jeito nenhum, mas de jeito nenhum. O velocípede não vai funcionar, vai vir com o pneu furado. Né? Você olha a cara deles e fala, pelo amor de Deus, né? Então, Al Capone, Luke e Luciano, né? Então, eu já fiquei com medo de ver a cara deles ali atrás. Mas quando você vai ler, o Antônio Negri consegue mentir com uma intensidade que ele não para, ele não para. Assim, a média é 3 ou 4 mentiras por página. Então, quando você chega na página 5, você está completamente derrotado. Você fala, olha, ou eu vou engolir tudo que esse cara está falando, ou então vou jogar esse livro fora já. Porque é tanta mentira, mas tanta. Né? Então, como é que o cara consegue fazer isso? É porque isso não é uma posição política que ele tem. Ele não controla esse processo. Ele não está mentindo deliberadamente. Não. Ele se incorporou à máquina de mentir. Ele já se transformou naquilo. É uma segunda personalidade. Então é claro que é um quadro psicótico. Toda, vamos dizer, participação, direta ou indireta, na mentalidade revolucionária, é psicose, gente. É psicose. Isso já estava descrito no começo do século XX, essa psicose. Se chama delírio de interpretação, estava descrito pelo grande psiquiatra francês, Dr. Paul Serrier, né, no livro Les Folies Résonantes, As Loucuras Raciocinantes. É um livro de 1910. Está descrito, ele não estava pensando em política, não estava pensando em nada, ele estava simplesmente descrevendo um quadro clínico. Quando você lê, mas isso aqui é a mente revolucionária, meu Deus do céu. Então, é por isso que a pessoa não aguenta discutir com os caras, porque eles têm uma violência mental que a gente não consegue. Por exemplo, eu falei, lá no Accuracy Media, o meu amigo Cliff Kincaid, ele faz lá uma coleção de frases aberrantes, insultuosas, absurdas, ofensivas, ameaçadoras, ditas por esse pessoal de esquerda, não acaba mais. Eles dizem assim: nós vamos matar você, nós vamos estuprar sua mulher, nós vamos matar seu filho. Eles falam assim. E daí você chama o cara de filha da puta, ele: ai, me ofendeu, ai, me ameaçou, puta merda. Quer dizer, é uma diferença tão grande entre os direitos que eles se arrogam e o espaço quase nulo, espaço, vamos dizer, estreito, opressivo, minguado que eles dão aos outros. Por exemplo, esse policiamento do vocabulário, um negócio politicamente correto. Você não pode falar isso, você não pode falar aquilo, você não pode falar aquilo. Mas pode esse filha da puta chegar e dizer: olha, nós vamos extinguir toda a raça branca, por exemplo. Dizem isso, né? Ou então, tem que matar todos os judeus. Eles falam isso. Não é nenhum nem dois. São centenas deles que falam isso de gente importante. Não é um maluco que está bêbado na esquina. O cara fala isso na cátedra universitária, fala isso no parlamento. Né? E o outro lado fica quietinho. Porque se inibe. Ou então, decide. Né? Outro dia eu recebi uma carta aqui de um grande erudito americano. Não, nós precisamos conversar com esses radicais islâmicos, né, de maneira amável e piedosa. Eu amável e piedosa o caralho! O que, que é isso? Não se pode discutir de maneira nem amável, nem piedosa, nem educada com essa gente. Você está dando a eles uma honra que não tem. Quer dizer, o sujeito vem e diz: olha, eu vou matar você. Daí você fala assim: ah, o senhor me desculpa, mas eu tenho uma leve discordância. O que, que é isso, porra? É uma situação. Você mesmo está entrando numa situação psicótica e você está desenvolvendo a mesma psicose às avessas. Quer dizer, você está aceitando aquela visão do mundo de um louco e se adequando a ela. Aliás, isso acontece. Quem quer que tenha tido um louco em casa sabe que, de fato, é mais fácil ele deixar os outros loucos do que você curar ele, porra.
Né? Você vai se adaptando àquelas maluquices. Eu tinha lá um parente que, de vez em quando, ele tinha impulso de matar a machadada de um outro cara da família, infelizmente não era eu. E aquilo já estava virando rotina. Se acordar, o fulaninho já matou o outro hoje? Não, ainda não. Né? Então você vai se adaptando àquela porra, daqui a pouco você cedeu tudo. E o cara virou chefe do negócio. É, assim, é isso que nós estamos vendo dia após dia. Por exemplo, a gente vê essa mendacidade desse pessoal do PT que está no poder. Eles mentem de uma maneira, assim, que não para, não para, não para, não para. O Lula é assim, é 4-5 por dia, porra. Agora chega esse outro Michel Temer, ele, acho que esse é pior que o Lula. Porque você tem aquela cara de ostra, tá, né? Fazer aquele negócio do que o Lula tinha proposto transformar as Farc em partido político, ele disse, o Lula não disse nada disso, mas ele disse com a melhor das intenções. Eu digo, uai, mas se ele não disse nada, como é que pode ter dito com boa ou má intenção? Quer dizer, na mesma linha, o cara diz, eu estou mentindo, eu sou vigarista, né? Tem que ter, sabe, aqueles carimbinhos na testa, assim, ó, vigarista, vigarista. Né? Olha, é uma boa ideia, eu vou fazer um carimbinho desse. E quando os caras vieram com essa conversa, pá, rapidamente caí, mas tem que ser tinta indelével, para nunca mais sair. Então, enquanto o Michel Temer carimbo lá em vermelho, vigarista, tá? O Lula também, pá, vigarista, aí quero ver aparecer em público. Né? Vai ter que usar um bonezinho, que bonezinho do PT, né? Já devia ser para isso, para ocultar o carimbo. Então, agora aqui, está aqui esse... Centro Interdisciplinar de Ética e Economia Personalista está promovendo um curso sobre Em Busca de uma Sociedade Livre e Virtuosa. Ora, tem alguns conferencistas bons lá, inclusive meu amigo Biratan Yor, mas eu não acredito nessa história de você dizer, não, nós queremos montar uma sociedade virtuosa. Fala, isso aí é uma bobagem, uma bobajada, bobajada. Veja, o nível da convivência social não depende de você ter nenhuma concepção da sociedade, não depende de você ter nenhum plano de sociedade virtuosa, não depende sequer de você ter ideais, depende só de uma coisa. Depende de você atuar contra as forças corruptoras que destroem a sociedade. Você não precisa ter uma proposta positiva, meu filho. Hã? Por exemplo, você pega aí a polícia. Para que existe a polícia? Ela existe para combater o crime. Ela não vai fomentar os bons costumes, por quê? Os bons costumes são normais, não precisam ser fomentados, meu saco. Hã? Se você eliminar, se você combater impiedosamente, tá certo? As forças da decadência, da corrupção, da mentira, o resto a sociedade faz por si. As pessoas, você não é o único que tem ideia boa. Veja, quantas pessoas tem no Brasil? 180 milhões de pessoas? 190? Então, cada um deles tem uma boa intenção na cabeça. É só você eliminar os obstáculos e as pessoas realizam as suas boas intenções, que uma cabeça humana jamais poderia abarcar. Você não pode conceber de antemão todas as ideias boas, produtivas e humanitárias que as pessoas vão ter nos próximos 50 anos. Não é possível. Então, ter uma concepção integral da sociedade, boa e virtuosa, é perda de tempo, meu filho. Só precisa combater o crime e a mentalidade revolucionária. É só isto. É só isto. Você não precisa ter belos planos para a economia, você não precisa ter belo plano para a educação, para nada. É só deixar que a sociedade tenha a sua iniciativa e as pessoas que têm poder e influência, que tratem de combater o mal. Eu já disse para vocês, não existe mal maior no mundo do que a mentalidade revolucionária há 300 anos. É isso que nós temos que combater. Se a pessoa dizer, o que nós devemos fazer para melhorar a economia brasileira? Não sei. O que devemos fazer para melhorar a educação no Brasil? Não sei. O que devemos fazer para a saúde pública? Não sei. O que devemos fazer para o Brasil? Devemos tirar do cenário os seus inimigos. O resto, deixa que o povo tenha a sua iniciativa e todo mundo saberá ter lá a sua ideia boa e lutar por ela. Cada um no seu campo. Agora, se você vem com uma concepção integral de sociedade, você já está pensando exatamente como o movimento revolucionário. Prestem atenção. Até o advento da modernidade, ninguém jamais pensou em sociedade melhor. Ninguém pensou. Porque todo mundo sabia, por instinto, que a sociedade resulta de milhões de iniciativas que ninguém controla, porra. Você está entendendo? Então, as pessoas tratavam de enfrentar os males que estavam ao seu alcance.
sem ter nenhuma concepção global da de uma sociedade melhor. Agora, depois que veio o movimento revolucionário, até os inimigos deles querem ter uma concepção de uma sociedade melhor. Outro dia eu estava lendo ali o livro do famoso Patrice Latour-Dupin, que é um teórico da direita francesa, teórico conservador. Vem ele lá com a concepção da sociedade cristã perfeita. Eu digo, mas que merda, porra! Nós não temos que inventar sociedade cristã nenhuma. Você pode pregar o cristianismo, mas criar a sociedade cristã é outra coisa. Prega o cristianismo 24 horas por dia. Não invente nenhuma sociedade cristã, pelo amor de Deus. Porque daí você já entrou no processo da mente revolucionária. Para realizar a sua porra da sociedade cristã, você vai ter que concentrar o poder. Então, um projeto de futuro fundado na concentração do poder, o que é? É a revolução de novo, e de novo, e de novo, e de novo, e ninguém sai dessa porcaria. Então, ninguém tem que ter programa positivo para a sociedade. Nós temos apenas que combater os inimigos, retirar o mal. É isso, olha, estudem Hegel. Hegel falava o trabalho do negativo. Se você insistentemente, tá certo, destrói uma determinada corrente, você está fomentando automaticamente as correntes que têm propostas diferentes, é a coisa mais óbvia. Correntes cujo florescimento você não pode prever e não pode controlar. O bem é, por sua própria natureza, expansivo e criativo. Ah? Entendo isso, pelo amor de Deus. O bem não precisa ser planejado, meu Deus do céu. Ah? Não precisa ter a gerência geral do bem. Você está entendendo? O bem está em todo o coração humano. Tem amor a Deus, tem amor à família, tem amor ao próximo. As pessoas vivem tendo ideias maravilhosas. Você vê, no Brasil, nos anos 80, 50% da economia nacional era o quê? Era economia informal. Era firma que não tinha registro, né? Era o sujeito que... Não, a mulher que fazia bolo para vender para as vizinhas. Era o sujeito que tinha uma oficininha informal. E isso aí estava sustentando o Brasil. Era metade da economia brasileira. Daí veio o governo e começa a querer controlar tudo. E para que controlar se já está funcionando, meu Deus do céu? Ah, mas tem que pagar imposto. Tem que pagar imposto para quê? Para alimentar o governo que vai paralisar tudo? Né? É exatamente isso que está acontecendo. Agora, felizmente o brasileiro inventa novas e novas maneiras de burlar a fiscalização e continuar trabalhando honestamente. Porque olha, você pagar imposto para esse governo é um crime. Né? Você está ajudando o Foro de São Paulo, você está ajudando as Farc, você está ajudando a bandidagem, você está ajudando o Mensalão, você está ajudando os assassinos do prefeito de Santo André e Campinas. É para isso que você paga imposto. O imposto chama-se imposto porque ele é imposto. A gente tem que pagar de má vontade, tá entendendo? E lutar para acabar com essa merda, tá entendendo? A existência do imposto de renda, vou te dizer, para que um dos principais, das principais alegações do revolucionário na França, em 1789, foi que o governo queria impor imposto de renda. Daí eles fizeram a revolução, que foi a primeira coisa que eles fizeram, impor imposto de renda. É revolucionário, é assim mesmo, não se pode acreditar nesse tiro das putas. Então, aqui, a segunda pergunta do Eugênio Valença, ele também perguntava... E o que se... Não, deixa eu falar. Vamos passar para outra assunto. Então, aqui saiu e está circulando pela internet um artigo excelente do advogado Jaime Chaparro, que é o advogado do Coronel Plaza Vega. Ele está no site Raios. Agora não sei. Mas deve estar, se procurarem no site do filho do Coronel Plaza Vega, que chama Palácio da... Não, você põe o título, o processo do Palácio de Justiça, e vocês vão achar, Jaime Chaparro, Jaime com I, J-A-I-M-E, Chaparro, C-H-A-P-A-R-R-O, vocês vão achar esse artigo. Né? Onde ele diz que a investigação que foi feita aí pelos juízes, pela juíza Maria Estela e outros, não se encaminhou a descobrir a verdade dos fatos, mas a criar um bode expiatório, condenar o Estado ante a Corte Interamericana e obter indenização milionária. Mas é claro, né? Outra coisa, ele disse que os delitos que os caras cometeram na invasão do Palácio, o pessoal do M19, que é que eles atearam fogo, mataram 90 pessoas lá dentro,
né, e tentar desmantelar o sistema judiciário, tentar tomar conta do Palácio da Justiça e se autonomear no juiz. Né. Isso, ele pergunta se isso não se enquadra no caso dos delitos de lesa humanidade, para os quais não existe anistia. Né. É claro que se enquadra. Né. E daí tem outra coisa, essa além de não não permitir o acesso aos exames de ADN dos cadáveres, né? A juíza ainda usou lá uma série de depoimentos. Vocês vão lá, leiam no abaixo-assinado, vocês vão ver. Camaradas que não estavam sequer na cidade, o sujeito estava na cadeia cumprindo pena. Vejam vocês, o cara estava cumprindo pena por falso testemunho. Né? E ele diz, ele estava numa outra cidade, lá 200 quilômetros de distância, cumprindo pena por falso testemunho. Diz que ele foi retirado de lá para participar das operações de resgate. E o que, que é tanta escassez de gente assim que você tem que tirar o cara da cadeia? Né? O cara nunca esteve no local, não viu a merda nenhuma, inventou tudo. Pior. Depois, mais tarde, ele mesmo desmentiu o testemunho. Ele dizia, não, eu estive lá, eu vi o coronel Flávio fazer isso, aquilo. Isso entrou nos autos. Pouco tempo depois, ele desmentiu. Ele disse, não, eu recebi um dinheiro da promotoria para dizer isso. Esse segundo depoimento não entrou nos autos. Quer dizer, a mentira continua valendo, mesmo depois que o autor dela já a desmentiu. Quer dizer, é um negócio tão escandaloso. Quer dizer, como você vai... Peraí, tem alguém na linha. Alô, quem é? Oi, professor, é Alex, tudo bem? Alex, tudo bem? Opa. Olavo, eu estava ouvindo você falar dos problemas aí dos muçulmanos e me chamou a atenção para uma matéria que eu estava ouvindo no programa do Dr. Scott Johnson, há duas semanas atrás. Eu achei muito interessante e queria ligar para o senhor para comentar a respeito disso. Ele estava falando que lá em Sevilha havia um projeto de construir uma mesquita lá numa parte bem popular de Sevilha. E eles estavam tentando comprar, os espanhóis tentando comprar a propriedade lá, porque eles não queriam construir essa mesquita, que já tinha muita, né, ocupação está muito grande. E os caras não queriam negociar, vamos construir, fim de papo. Aí o que, que eles fizeram? Eles foram lá no terreno, enterraram um porco, tem até a foto no website dos caras, jogaram a cabeça de porco para ficar bem visível, assim, publicamente, e espalharam nos jornais que eles haviam dessecrado o lugar, né, que haviam enterrado um porco. E para os muçulmanos... Os caras desistiram de fazer mesquita naquele lugar? Ah, desistiram. Eles saíram na semana seguinte. Eles abandonaram, não quiseram nem o dinheiro que eles gastaram na propriedade. E é golpe baixo. Muito interessante, porque eles fizeram publicamente, fizeram questão de que a notícia saísse em tudo quanto era jornal, para que isso fosse um recado para os muçulmanos, porque nenhum muçulmano iria frequentar aquela mesquita se fosse construída. Aí o que, que esse cara estava comentando no programa dele? Que durante a Primeira Guerra Mundial, os americanos estavam estacionados numa das ilhas da Indonésia e havia uma militância de muçulmanos se levantando contra os americanos ali. E eles estavam matando soldados, estavam fazendo, enfim, fazendo o que eles fazem sempre, né? Aí o que aconteceu? Esse capitão americano, que eu agora não me recordo o nome, ele capturou alguns prisioneiros e ia executar os caras, né? Porque eles haviam atacado o acampamento ali dos americanos. E o que, que ele fez? Ele pegou todas as balas que eles iriam usar para executar os prisioneiros, ele exibiu publicamente na frente de todos os prisioneiros as balas, as armas, e um dia antes da execução... Ele pegou as balas que estavam ali, que eles estavam vendo que eles iam usar, ele ensaboou tudo ali com banha de porco, rolou no porco, enfim, tudo nas entranhas do porco, carregou os rifles e executou. Só que ele deixou três prisioneiros vivos para ir embora e espalhar notícia. A gente chegava assim, olha, não mexe com os americanos, porque se a gente for pego, a gente vai ser executado com bala que foi suja, com... gordura de porco. E aí o que, que aconteceu? Essa história, é só para concluir, Olavo, essa história serviu para que
a IDF lá em Israel usasse o mesmo exemplo. Desde 2002, eles estavam espalhando gordura de porco em tudo quanto era ônibus que circulava ali em Israel. O que que aconteceu? Nenhum muçulmano fez mais nenhum ataque suicida nos ônibus. Porque o maior medo deles era o quê? Eles se matarem ali como mártires e terem o corpo deles sujo com um pedaço de porco. Ou seja, foram eventos pequenos. E eram uns oficiais ingleses lá na Índia e tinha um movimento de protesto. Então, milhares de pessoas sentaram na linha do trem para não deixar transportar não sei o quê. Então, daí o coronel mandou pegar balde de mijo e jogou em cima dos caras, porque daí eles tinham que ir imediatamente para casa para fazer as abluções rituais. Saiu todo mundo da linha do trem. Tudo isso é claro que é golpe baixo, mas em caso extremo, né, as pessoas apelam a isso. Agora, eu acho que aqui nessa pesquisa aqui não vai ser preciso chegar a isso. Eu acho que as pessoas têm que protestar pelo seguinte: no 11 de setembro foi destruída uma igreja cristã ortodoxa. E o governo não está dando um tostão para reconstruir a igreja, mas está dando muito para construir a mesquita, chefiada por um cara que não é moderado islâmico. Ele é dos radicais, ele é adepto do Al-Qaeda, ele contribui para os caras. Quer dizer, é evidente que esse projeto é uma provocação. Tá certo? E não é só uma provocação, é ocupação de espaço, é uma operação militar, operação de guerra psicológica. Então é uma coisa absolutamente inaceitável. E, então, professor, o mesmo exemplo... Eu acho que o pessoal vai conseguir matar essa coisa. A resistência aqui é muito grande. Os caras queriam construir uma mesquita lá no... Mesquita, meu Deus do céu. Aqui já tem uma mesquita na esquina, aqui a gente vê toda hora, igreja que foi comprada e transformada em mesquita. Você pega lá aquela igreja construída bem naquele estilo protestante inglês, quando você vai ver tem lá uma inscrição em árabe, que é mesquita. Né? Então, você pode fazer mesquita em tudo quanto é lugar, o governo te protege aqui, a liberdade religiosa é realmente assegurada. O que mais os caras estão querendo, porra? Tá? Ô professor... Chega depois na internet, a história que está acontecendo agora lá no Texas é bem parecida com a que está acontecendo em Nova York. Chegou um sujeito que quer construir um centro islâmico e uma mesquita lá numa cidadezinha do Texas. E o problema é o seguinte, o cara que mora ali do lado onde vão querer construir a mesquita é um fazendeiro que já mora, a família dele mora há 200 anos naquela propriedade. E ele é criador de porcos. Esses árabes, os muçulmanos, aí, sei lá, são árabes, chegaram e falaram assim, olha, você tem que pegar e sair daqui, você tem que mudar daqui, porque você cria animal impuro, e a gente vai construir a mesquita. E o cara ficou puto da vida, porque ele falou, pô, eu já moro aqui há tanto tempo, meus pais moram aqui, eu tenho essa propriedade há 200 anos. O que o cara começou a fazer? Ele tentou reunir todos os vizinhos, comprar a propriedade que... seria lá o centro islâmico, os caras se recusaram a vender, eles levantaram US$ 1 milhão, não quiseram vender. Ele falou, aqui, quem ouve a proposta, dono que foi comprar, que era muçulmanos, eu vou fazer corrida de porco. Então, toda sexta-feira que os caras se unem lá para começar a rezar, ele começa a fazer corrida de porco. Você, por exemplo, pela lei brasileira, se você fizer isso, você é preso. Porque isso aí se chama ultraje a culto. Você sabe que o direito do ultraje a culto só o movimento gay que tem. Pode entrar um bando de traveco na igreja, na sinagoga, na mesquita, fazer o que quiser. Mas eu não sei como é a lei aqui. Aqui é a lei, talvez tenha leis estaduais. Então, esse negócio é, você pode incorrer no crime também. Então tem que tomar cuidado com essas coisas, né? É, só que ele faz isso dentro da propriedade dele. Bom, era só... Não, dentro da propriedade dele aí tá certo. Ele faz a corrida de porco do jeito que ele quiser. Agora, então, aqui não vai você chegar a isso, não. Passa no programa desse Dr. Scott Johnson, o site dele é contendingfortruth.com. É muito interessante, viu, professor? É só isso mesmo. Um abração. E uma coisa que é preciso entender. O Islã que está se expandindo hoje não é exatamente o Islã histórico. É uma nova versão criada a partir dos anos 30 por um maluco chamado Said Qutb, que é uma espécie de teologia da libertação islâmica. Então, ele deu uma versão política do Islã. Então, a primeira obrigação do muçulmano é derrubar todos os governos que não sejam islâmicos. E assim por diante. Isso se alastrou pelo mundo inteiro, está entendendo? Quer dizer, você encontrar um cara que entende
um muçulmano que entende que, olha, isso aqui é apenas a minha religião, eu fico com a minha, como está escrito no próprio Corão, eu tenho a minha religião, você tem a tua. Você encontrar um muçulmano que entenda isso hoje é uma raridade, os caras não entendem. Eles acham que eles têm a obrigação de matar todos os infiéis. Tá certo? Então, lá, isso aí ninguém segura mais, isso virou uma mentalidade revolucionária, né? E uma psicose, evidentemente. E como se pode discutir? Não tem acordo com esses caras. Ou você os assusta e manda embora, ou então não há o que fazer. Quer dizer, esse camarada da mesquita aí de Nova York está na cara que é um fanático louco, comprometido com o terrorismo. Como é que você vai discutir, né, amavelmente com o cara? Como diz outro, discutiu com caridade. Na caridade é dar um pé na bunda do cara, entendeu? Daí ele entende o que está falando, porra. Agora, aqui, saiu na Folha de São Paulo uma entrevista com a cientista política Maria Celina de Araújo, dizendo que há um déficit de controle popular no Brasil, né? Porque a elite dirigente não tem transparência, ninguém fica sabendo de nada. O governo do Brasil é secreto. Eu digo, uai, você tem toda a razão, só que é o seguinte, a mídia faz parte desse aparato de ocultação do governo. Né? Veja você, o que aconteceria se 15 anos atrás a população inteira soubesse do Foro de São Paulo? Jamais teria havido essa ascensão da esquerda na América Latina, que hoje domina 12 países e vai dominar mais outros ainda. Né? Isso jamais teria acontecido. Então vem essa putada toda, seu Otávio Frias, eu te encobriram tudo para que o Foro pudesse crescer e alcançar seus objetivos. Existe maior falta de transparência do que essa? Você vem dar esses exemplinhos da Receita Federal e não sei o que, fala, ora, uma operação de ocultação desse tamanho supera tudo que a gente pode pensar. Isso aí não foi só o governo, não foi o governo e mídia. Né? Então, olha aqui, eu vou ler para vocês um parágrafo do livro do Alexandre Zinoviev sobre o gorbachevismo. Ele diz o seguinte: o curso da vida comporta fenômenos profundos e outros que são superficiais. Os primeiros raramente se mostram à superfície das coisas. Os atores levados pela corrente raramente os notam, e é ainda mais raro que admitam a sua importância. No mais das vezes, eles se esforçam para não vê-los, para minimizá-los, para dissimulá-los e exagerar a importância dos fenômenos secundários. Nos nossos dias, essa tendência atingiu proporções inauditas, essencialmente porque a humanidade inventou os meios gigantescos que visam a modelar e manipular a consciência das massas, entre os quais os meios de comunicação e a propaganda desempenham um papel decisivo. Então, veja, a função das comunicações de massa é encobrir e dissimular e manipular. Só isto, não são meios de informação mais de maneira alguma. Inclusive a Folha de São Paulo, são todas as empresas de mídia são organizações criminosas que operam em estreita colaboração com o governo para encobrir todos os fenômenos decisivos. O fenômeno mais decisivo da história do século XX na América Latina foi o Foro de São Paulo. Nunca existiu uma organização desse tamanho, nunca existiu uma articulação tão vasta e poderosa visando a consecução de uma estratégia política. Né? Então os caras dizem, ah, isso não tem importância, é apenas um clube de debate. Eu digo, meu Deus do céu, leiam o depoimento do que os próprios líderes do Foro de São Paulo dizem. Leiam os depoimentos do próprio Lula. Olha, nós montamos o Foro e fizemos isso, e mais isso, e mais isso, e mais isso, e obtivemos esse resultado. Então, essa é a corrente profunda e decisiva da história na América Latina. E esses putos, esses Otávios Frias, esses filhinhos de papai todos, que estão lá ganhando rios de dinheiro para enganar vocês, que incumbiram de encobrir isso aí, e ficar falando de debatezinhos secundários, sobre assuntinhos, né, para o pessoal ficar tudo olhando para o que não interessa e não perceber o que interessa. Então, olha, eu não tenho nenhum respeito por essa gente de mídia no Brasil. Se amanhã ou depois, o governo do PT, porque ele faz a coisa ambígua, por um lado, eles entram dentro dos meios de comunicação e os dominam, tá certo? E por fora, ficam se queixando de que os meios de comunicação os combatem e querendo, então, controle governamental da mídia. É, vamos pelos dois lados, como sempre. Se amanhã ou depois tomarem todos os meios de comunicação dos mesquitas, dos marinhos, então eu não vou chorar uma lágrima por esses caras. Porque eles criaram essa situação. Merecem tudo. E merecem tudo o que há de
todo o mal que lhes aconteça, eles merecem. Agora fica aí, nhenhenhê, chorando, falta de controle, não tem transparência. Que transparência você tem? Otávio Frias, filho. Né? Que transparência tem você, que ocultou o fato político mais decisivo da história latino-americana, se ocultou por 16 anos, propositadamente, porque você é um puxa-saco de petista. Não é que te compraram, você não precisa do dinheiro. Você faz isso porque você é um puxa-saco. E os Marinho, aí, João Roberto Marinho, você fez a mesma coisa. Aí você vetou o assunto Foro de São Paulo, agora que já não tem mais como esconder, então bota aquele merda do Merval Pereira para escrever como se ele tivesse descoberto a coisa, coisa que eu já escrevi 15 anos atrás. É uma vergonha isso aí. Olha, semana passada eu disse aqui que o homeschooling tinha sido liberado no Brasil. Mas o Júlio Severo me manda aqui uma mensagem que ele recebeu de um juiz, que eu não posso dizer o nome, dizendo que ainda não é assim. Porque se permitiu somente que pessoas que não tenham concluído o ensino fundamental venham a fazer o exame do Enem. A entrada no curso superior ou uma escola de ensino médio continua exigindo o curso regular. Mas espera aí. Então, quer dizer, não foi instituído o homeschooling, mas essa lei dá base para isso. Vocês têm que entrar com mandado de segurança. O Enem é apenas um exame que é levado em conta para a obtenção de vagas nas faculdades e universidades e não dispensa a documentação para a matrícula. Peraí, mas se o sujeito passou no exame, ele tem o direito, tem que... Aí, que, veja, não está liberado totalmente o homeschooling, mas abriu a brecha, criou-se um direito. Então, se você passou no exame do Enem, entre com mandado de segurança. Nós temos que lutar, quer dizer, nenhum direito, nenhuma liberdade é dado de graça. Aqui o que eu estava falando, da igreja, aqui. As autoridades da cidade de Nova York não estão, saiu e deu até no Estadão, não estão apoiando a reconstrução da igreja ortodoxa grega de São Nicolau em Manhattan, o único lugar de culto destruído do atentado de 11 de setembro. Por que tem que ajudar a construir a mesquita? Foi destruída alguma mesquita? Não, foi destruída a igreja ortodoxa, tem que ajudar a construir a igreja ortodoxa. Agora, aquele prefeito do Nova York, tal do Bloomberg, puta vida, pode distinguir do Bloomberg um pedaço de merda, você precisa estudar 5 anos na Alemanha. Tá, é uma pesquisa científica das mais difíceis. Eu não tenho capacidade. Né? Agora, aqui alguém me manda um negócio do YouTube sobre aquele promotor Gilberto Thum, né, que descobriu no fim das contas que o MST é uma organização armada, uma organização guerrilheira, tá certo? Não tem nada a ver com agricultura, nada, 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 nada. E ele empreendeu lá uma série de investigações, que sofreu pressão, tudo quanto é lado, começando da Associação dos Promotores, né? Pressionaram o cara, no fim ele sofreu um atentado. Agora preste atenção o que acaba de acontecer. A promotora do caso, do assassinato do prefeito Celso Daniel, também sofreu um atentado. Viu alguém com um carro e, pum, batia várias vezes no carro dela para jogar fora da pista. O carro dela capotou 3 vezes. Ela está lá no hospital. É tudo a coincidência, é evidente. O que fizeram com o promotor Gilberto Thum foi a mesma coisa. Né? Então, tudo acontece, assim, não tem autor. Quem matou o Celso Daniel? Ah, foi um acaso. Quem matou o prefeito de Campinas? Como é que chama? Toninho do PT, né? Toninho do PT. Quem matou o Toninho do PT? Ah, foi o capeta, tá ligado? Então, nada tem autor nessa merda. Agora, esse atentado também não tem autor. Agora, presta atenção, nós estamos em plena ilegalidade, nós estamos num governo de banditismo organizado, tá certo? Os esquemas de corrupção, cada vez se descobre um maior que o outro, agora descobriram outro, pior que o Mensalão, envolvendo essa vagabunda dessa Dilma Rousseff, tá certo? É uma coisa atrás da outra. Eles não param de roubar, não param de matar, não param de colaborar com a tomada do território brasileiro pelas Farc. E agora, note bem, não existe Forças Armadas, a missão das Forças Armadas não é manter a Constituição? Que é isso, porra? É? Tá lá todo mundo batendo continência e dizendo amém. E agora ainda foram expulsos os edifícios oficiais lá, dá a volta para a caserna. Daí o general com todos 5 estrelas, cheio de medalhas. Sim, senhor, sim, senhor, sim, senhor. Que pouca vergonha, meu Deus do céu. Eu não vou nem perguntar onde vai terminar isso, porque isso vai terminar no fundo da privada, porra. Quem é que não sabe? Quer dizer, é a desonra total. É o total aviltamento mais profundo.
Agora, é incrível esse negócio. Descobrem esse escândalo aí que a pessoa está chamando a mãe de todos os escândalos. E o que acontece? Impugna a candidatura da Dilma, que é o que tinha que fazer imediatamente? Ah, não. Só estão pedindo para tirar a tal da ministra Helenice. Devia ser... Olha, eu acho que é Helenice, mas o escrivão do cartório era japonês. Então, falou, como é que chama a menina? Helenice, ele, Helenice. É. Então, como tantos nomes... Eu conheci um sujeito aqui, um grande empresário, aqui, um argentino que morava aqui. Ele disse o seguinte, eu gosto de ler jornal brasileiro para rir do nome das pessoas. Eu já escrevi um artigo sobre isso. Esses nomes esquisitos que dão para as pessoas no Brasil é um aviltamento. Hã? Eu acho que tem coisa que não se devia, né? não devia permitir. A pessoa não pode chamar Helenice. Devia ter lá uma lista dos nomes, ó, e os nomes da língua portuguesa são esses aqui. Né? Não tem nada... Tem um sujeito chamado Ozinguito, outro chamado Ósito. O-C-H-T-O com acento no primeiro O. Ósito. Né? Jorge Ósito. Como é que o cartório aceita uma coisa? Tem que fechar o cartório que faz uma coisa dessa. Só que dona Helenice, mas tirar a dona Helenice não adianta nada. Tem que tirar essa mulher da Dilma. Quer dizer, depois do episódio, né, dessa investigação indevida que fizeram contra a filha do Zé Serra, ainda aparece mais esta, né, da envolvendo aí, ó. Os assessores lá da Dilma falaram, pô, não dá para continuar assim, até onde? Agora, eu fico espantado com o pessoal das Forças Armadas, a subserviência, não às leis que eles juraram defender, mas ao governo que infringe essas leis. Vocês estão obedecendo bandidos, vocês não têm obrigação nenhuma de defender essa gente. Não. Olha aqui, eu estava falando do Otávio Frias. Há 20 anos, gente, eu mando e-mails para o Otávio Frias, alertando contra a matança de cristão no mundo. É? Juntei uma vez um dossiê de 400 páginas, até botei online e alertei o homem. Quando tive um encontro com ele em São Paulo, falei da mesma coisa. Depois de 20 anos, o cara deu aqui uma notícia que... Casos como o de Sakineh Ashtiani, a iraniana condenada a morrer apedrejada, demonstra a perseguição a muçulmanos é bem documentada. Como a perseguição a muçulmanos? Espera aí. Quem está perseguindo o muçulmano? Hã? É o muçulmano que está perseguindo o que ele chama de infiel. Ninguém está perseguindo o muçulmano, não. Quer dizer, o cara ainda consegue inverter. Ele... Veja, dá a notícia e ainda inverte o sentido. A mulher está documentando casos, né, vamos dizer, de perseguição empreendida por muçulmanos a pessoas de outra religião e o repórter diz perseguição a muçulmanos. Quer dizer, você com 20 anos de atraso resolve falar de um assunto que você quer esconder. Sabe por quê? Porque você odeia a Igreja Católica, você odeia o cristianismo. Certo? E quando mata um cristão, você não liga não. Você não liga não. Para não dizer que você gosta, eu digo que pelo menos você não liga. Agora, quando está a documentação clara, vamos dizer, da perseguição empreendida por muçulmanos, quando pessoas de outra religião, você diz que é perseguição a muçulmanos, fala, porra, puta merda. Como é que se pode discutir respeitosamente uma coisa dessa? Me digam, me expliquem como é que faz. Se fosse uma ou duas vezes que acontece, que acontecesse três vezes por ano, né? Tudo bem, a gente tolera, mas é todo dia, todo dia. Aqui. Saiu aí no site da Escola Sem Partido. É um ensino à distância, vem sendo usado pelo PT para difundir os conceitos de Marx. Promovendo uma verdadeira lavagem cerebral nos nossos jovens até crianças, como é o caso do sistema COC de ensino. Então veja aqui o que eles colocam aqui, algumas apostilas que estão sendo passadas pela molecada. Vendo que coisa, quer ver? É,
Um exemplo típico é o tema da inflação. O principal argumento de oposição de que o governo anterior, Fernando Henrique Cardoso, foi o responsável por debelar o grande mal do país, a inflação, acabou caindo por terra, diante da constatação de que todos os países latino-americanos, sem exceção, na mesma época do Brasil, a debelaram. A debelaram porque adotaram políticas similares, meu Deus do céu, a mesma que o Fernando Henrique adotou. A inflação se revelou com efeito um grande mal, orientado décadas a fio desde Washington. O que, que é isto? Quer dizer, os Estados Unidos estavam provocando a inflação brasileira quando aqui não paravam de reclamar dela e dizer, não, nós só daremos ajuda econômica para o Brasil se controlar essa merda de inflação. Já não pode investir aí que a gente perde dinheiro. O que é isso? Quer dizer, e vai ensinar isso para molecada. Um garoto de 12, 13 anos é indefeso contra uma mentira dessa. A mentira é evidente, é uma inversão completa da realidade. Mas o garoto é indefeso. E esses educadores brasileiros, então, se incumbem, né, disso aí, de enganar as crianças desde pequenininho. É por isso que quando o sujeito cresce e lê por acaso um artigo meu, ele fica chocado. Ele sente aquele escândalo na alma. Aqui, alguém me avisa aqui esse negócio. O tal seguro safra, só para variar, está sendo usado para quem nunca plantou porra nenhuma. O critério predominante é ser eleitor do PT. Acredito nisso. Informação é válida para o estado do Ceará, mas deve ser a mesma coisa para todo o Nordeste. Vamos investigar. Quem souber mais a respeito, me avise. Então, eu acho que o nosso tempo, infelizmente, acabou. Então, aqui, antes de terminar, diz que um sujeito aí, diretor do Porto, lá do Paranaguá, João Batista Lopes dos Santos, deu dois tapas no Requião. Por que só dois? Eu estou aqui indignado. Indignado, né? Outra coisa, não adianta bater no Requião uma vez por ano. Tem que bater todo dia, até ele aprender, porque uma vez por ano ele esquece. Aqui, João Batista Lopes dos Santos. Parabéns, João Batista, você fez o que tinha de fazer. Só tem uma coisa, faça mais. Até a semana que vem, muito obrigado.